A igreja de cinema no Shopping Cidade está chegando. E precisamos de novos recrutas. Você que se interessa pelos avisos, pela banda, pela criativo ou qualquer outro backstage da igreja de cinema, precisamos de você. Fique ligado nos testes da igreja de cinema. Vamos lá então, Carol. Vamos lá. Pode vir o primeiro candidato. Tá bom, tá bueno. Gracias. Pode ir. Obrigado. Gracias. Acabei de lembrar que a gente já tem um. Eu posso harmonizar com ele. Cavalo, o que você acha? Vai ter que ficar para uma próxima. Um, dois, três, quatro. Ah, Jesus humilha Satanás. Tá bom, então pode começar. Opa, pessoal, tudo bom? Tudo bom? Ó, menino cavalo. Cabeça de cavalo, esse menino. Já tive um menino assim também. Eu aprontava muito da cavalice. Mas vim pro teste. Meu filho me chamou aí e falou uma coisa meio chocante pra mim. Galinha. Por que galinha? Choca o ovo. Mas não começou ainda. Tá, pessoal? Eu tenho algumas piadas aqui, mas não é de piada, é de música. Bom, deixa eu ver aqui, só um pouquinho, não toco nada, só toco os cachorros de casa. Quando os cachorros entram na casa, eu tenho que ficar tocando, fazem bagunça, roem tudo, roem o pé da mesa. Eu vou achar o... Aqui, ó. Esse aqui é um instrumento muito fácil de usar. Eu sei usar ele muito bem. Presta atenção. Esse é um... Tem um no final. Que é... Esse é bem todo mundo sabe fazer. Tá bom? Fui aprovado? Nossa, eu gostei muito do seu desempenho. Adolfo, será que você tem um time um pouquinho mais compacto, com um pouquinho mais sarcasmo, quem sabe até um pouquinho mais melancolia e algo mais expansional? O que você acha? Admito que errei. Eu deixei muito pra frente aí, não é meu instrumento. O meu tá lá em casa. O meu é bem melhor, o pastor aí da igreja da Inc que me deu pra ensaiar, mas... Deixa para uma próxima. Opa, boa noite aí. Pastor Carlos falou para eu vir aqui cantar para vocês, né? Então estamos aí para cantar o teste do elenco aí. Trouxe aqui meu diácono, né? Pode começar a senhorar mesmo? Pode.
bom, né? Aí, diácono. Música 6. Tá. Número 430 aí, quem quiser acompanhar. Vamos lá, levanta suas mãos. Tira o pé do chão. Cara, você não pode ficar tocando enquanto a gente... Ah, mas, Gui, vamos dar uma chance pra ele, porque... Não, cara, não vai dar. Você tá fora, próximo. Né, cavalo? Quase pronto, espera um pouquinho. Ah, caiu a palheta. Número 2, estrogonoficamente nada saudável. E 3, cadê a retumbância? Não tem retumbância. Não tem retumbância, cara. Olha, não se sinta pressionado, tá bom? Eu me lembro do meu primeiro teste. Tá, a bolinha vermelha tá piscando. Será que eles vão me aprovar? A igreja no cinema está crescendo e para isso precisaremos de novos músicos. Nós não estamos procurando por músicos profissionais, mas cristãos comprometidos e dispostos a crescerem conosco. As vagas são para baixista, tecladista, guitarrista, baterista e vocalista. Você poderá se inscrever no formulário que vai ao ar hoje na fanpage da Igreja no Cinema, dia 10 de agosto, e ficará disponível até semana que vem, no dia 17 de agosto. Lá você mande suas informações, diga qual instrumento você toca, você receberá 3 músicas escolhidas por nós, você deverá ensaiar e apresentá-las no dia do seu teste.